Começa com comunicado, começa que é baixo e peligroso para sobra. Me está mirando com tanta culpa e governo novo, pero não está baita de e governo novo, está baita na e empregado público não, isso não quando tem ovo, isso não quando contratar e isso é um virou não, e sei não, tá isso não que principalmente tem hopi porque nem permite não aguentar. De como é que você sabe? Uau, me está dizendo aqui para sobre color político, me está querendo que ora que botar guardo hurá, juramentar para botar empregado público, botim dever de ajuda tur cidadano. Nada de color político, pero acaso aqui nana bota mira que a roupa de amta nana tem color político e assim nana busca maneira de boicotar e lo qual não que nossa papa de permite forquene nana etc nana que tem de governo. Lo que é verdade, bem roupa de lante para lo que está trata é governo aqui, que governo aqui tem turco roupa que se aguanta. Bota bisa que está aqui, então onde é motivo não? Sim, essa aqui tá, é único, um de motivo não grande que o pueblo está chegando a ser caminho e bisami. Botar em algo que tem roupa e caminho que não está chegando na laga nossa parte de finanças, paga na lei de brief, etc. Roupa e cosmas que hora que não chega para não tratar, não permitam, não está agora tratar. É coisa que também está agora, tildar também, tem a laga nossa bisa, é líder não, de é partido não. Que está aconselhado na gente que está dentro do governo com outro color político para boicotear esse assunto aqui para postrobar e permitir. Então, a gente está que isso aqui está baixo e está perigoso para sobre botar assim, algo contra de Boneiro, para sobre é coisa que não está indo algo para trás, mas está indo inteiro o povo de Boneiro atrás. Tem uma conversação com o Bamejo, né? Também nós está parando um lugar aqui na Anan que se você vai me dizer que você tem que parar sem vincular com o permito. Correto. Nós estamos parados aqui, se você mesmo está mira, tem um lugar parado de 7 anos com um cidadão a entregar para por aí seu permito. Tem ainda e não pode arranhar seu permito. Ora, como é consultar para me ver o que está aqui com o problema, com a coisa que está parada, me compreender que na Boneiro não tem parte não de grande gebit, com gente gebit, com o novo tracos. Mirando aqui, você mira que está trabalhando de dam, mas se você mira, nós mestre trata de maneira como você está. Nota assim que você não pode dar isso aqui é permitido para motivo de dam, então para riba aqui mesmo, você mira que tem trafo de web, você mira aqui na minha banana, você mira outro comerciante, pachi, outro comerciante que tem aqui não. Uac, se é água, está cai, que é quebra, é dam, tur e lugar na aqui tá wordo destruir. Não tá é lugar aqui só. Então me tá ganha que botim que chega na bisa e comerciante, esse cidadão, que é problema tá? Então se chega assim na leu, que bisa esse cidadão tem aqui. Me tá regra permite aqui, pero se algo passa tu costa tá cai por dibo. Então me tá ganha que cidadão tá queda contento, pero não há assim que outro é bom, então é outro que está tenendo bom.